Não, mas fique firme, mano, e atire com o ombro que não é ruim. Shoot metal play. Reload. É, longe da cara, mano. É a melhor parte, é o reload. Caraca.
cara ia me matar, mas eu queria fazer um reload de Terminador do Futuro. Dá. Com zoom dá pra ver alguma coisa. Filma um pouco, vai. Meu braço cansou já. Same target, number